Fala galera do meu canal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no Trabalho Bilhar, o canal da Sinuquinha. Hoje o jogo é de bolinho, Leleco versus Tripo, menino veneno lá de Carapicuíba. É isso aí galera, não esquece de deixar aquele like bacana no nosso canal. Bom jogo pra vocês, é no Trabalho Bilhar, o canal da Sinuquinha. Vamos lá.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
quando você chamar o cara de lá, ele vem cochichando, ele diz, pá, quer te falar? Vou pra cá. Tá jogando lá o cabeção. Pô, o senhor não sabe nem nada, não sei o que, não sei o que. Chama ele aí. Oxi, como é? É isso aí, galera, final de jogo aqui, até onde eu pude gravar essa grande partida aí desses dois grandes amigos meus, Leleco versus Tripa, o menino veneno de Carapicuíba. Carapicuíba também é um centro de jogo aí muito bacana, onde os malandros lá sempre passam mal lá, malandro nenhum tem vida fácil, viu, galera? É isso aí, muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam até agora, não esqueça de deixar aquele like bacana no nosso canal. E um forte abraço. É no Trabalho Bilhar, o canal da Sinuquinha.